Nesse horário, a emissora da Fraternidade Rádio Rio de Janeiro oferta ao seu coração mais um programa Culto Cristão no Ar. Participe conosco. Queridos ouvintes, mais uma vez aqui estamos para levarmos o Culto Cristão no Ar. Agradecendo sempre por esta emissora que está sempre dando oportunidade de aqui estarmos e estudarmos com vocês o Evangelho. Lidiane, quer falar alguma coisa? Mais uma vez, vamos fazer a divulgação do domingo especial até o dia que ele aconteça. Então, o domingo especial é um evento que foi criado aqui na Rádio Rio de Janeiro, quando então presidente, nosso companheiro Elmo Queiroz, recentemente desencarnado. E o Elmo, ele sugeriu a ideia de que nesse domingo especial todas as instituições espíritas que pudessem fizessem um evento em benefício da Rádio Rio de Janeiro. Só que, como a causa não foi abraçada como deveria ser pelo movimento espírita, acabou que, aos poucos, esse domingo especial não ia acontecendo e acabou terminando mesmo. Mas Nilópolis continuou a fazer o evento e manteve o nome, Domingo Especial. Então, Domingo Especial é um domingo. Por que ele é especial? Porque ele é alegre, ele é diferente. Lá nesse local que nós realizamos esse evento, tem piscina para adulto, piscina para criança. Vai ter música, vai ter bazar, vai ter banca de livro, tem jogos. E vai ter um bingo também depois do almoço. Então vai ser realmente um domingo especial, um domingo diferente. E principalmente porque as pessoas que lá forem estarão ajudando a nossa emissora, a Rádio Rio de Janeiro. E esse local, Recanto de Paz, fica na Rua Manuel Duarte, 1426, em Mesquita. É uma propriedade de um companheiro do Centro Espírita Caminhamos com Humildade, Valdemar Freitas, agora que administra seu filho, Marcos. Então nós agradecemos já de antemão aqueles que se interessarem em ir, nos ajudar e ajudar a rádio. E qualquer dúvida é só telefonar para o 2791-2953. Tanto eu como a minha companheira Eni estaremos sempre prontos a atender com muito carinho. E também pelo celular 9199-133-4243. A cada programa de outubro e do início de novembro, nós estaremos repetindo este convite. Qual é o dia mesmo? 24 de novembro. É o quarto domingo de novembro. É ótimo. Então nós aqui estamos. Eu, Cléia Nonato, Ayrton Dias, Lidiênio e César, para levarmos o programa no ar. E vamos à página. Irmãos, nós vamos ler o item 167 do livro Caminho, Verdade e Vida, psicografado por Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Na oração: a prece nos círculos do cristianismo caracteriza-se por gradação infinita em suas manifestações, porque existem crentes de todos os matizes nos vários cursos da fé. Os seguidores inquietos reclamam a realização de propósitos inconstantes. Os egoístas exigem a solução de caprichos inferiores. Os ignorantes do bem chegam a rogar o mal para o próximo. Os tristes pedem a solidão com ociosidade. Os desesperados suplicam a morte. Inúmeros beneficiários do Evangelho imploram isso ou aquilo, com alusão à boa marcha dos negócios que desinteressam a vida física. Em suma,
buscam a fuga, anelam somente a distância da dificuldade, do trabalho, da luta digna. Jesus suporta paciente todas as fileiras de candidatos do seu serviço, de sua iluminação, estendendo-lhes mãos benignas, tolerando-lhes as queixas descabidas e as lágrimas inaceitáveis. Todavia, quando aceita alguém no discipulado definitivo, algo acontece no íntimo da alma contemplada pelo Senhor. Cessam as rogativas ruidosas, acalmam-se os desejos tumultuários, converte-se a oração em trabalho edificante. O discípulo nada reclama e o mestre, respondendo-lhes às orações, modifica-lhe a vontade todos os dias, alijando-lhe do pensamento os objetivos inferiores. O coração unido a Jesus é um servo alegre e silencioso. Disse-lhe o mestre: levanta-te e segue-me. E ele ergueu-se e seguiu. Senhor, mestre, amigo de todas as horas, aqui estamos nós a te pedir a proteção para a humanidade inteira, Senhor, não só para nós, para todos aqueles, Senhor, que neste momento estão pelas ruas, perambulanos, drogados, sem ter noção, Senhor, de conhecimento da sua vida atual. Protege-os, ampare-os, principalmente, Senhor, os pequenos, aqueles adolescentes que aí estão envolvidos. Que eles possam ser alertados pela espiritualidade maior. Que eles possam encontrar alguém que faça algo por eles. E assim nós pedimos com muita paz que o nosso programa possa transcorrer. Graças a Deus. Nós vamos ler do Evangelho segundo o Espiritismo, continuando o capítulo 27, já quase no seu final, o item que tem como subtítulo Maneira de Orar. Então vamos ler uma parte do item 22. Aqueles que tiveram o Evangelho em casa, nós sempre recomendamos para depois do culto, com vagar, possam ler o capítulo completo, menos o item, né, esse item, porque o tempo aqui é pequeno, nós sempre gostamos de comentar o assunto, e se fôssemos ler, né, tudo, primeiro ficaria um tanto quanto cansativo e depois também perderíamos a oportunidade de comentar. Então, vamos lá, maneira de orar. O dever primordial de toda criatura humana, o primeiro ato que deve assinalar a sua volta à vida ativa de cada dia, é a prece. Quase todos vós orais, mas quão poucos são os que sabem orar. Quem porta ao Senhor as frases que maquinalmente articulais uma às outras, fazendo disso um hábito, um dever que cumpris e que vos pesa como qualquer dever. A prece do cristão, do espírita, seja qual for o seu culto, deve ele dizê-la logo que o espírito haja retornado ao jugo da carne. Deve elevar-se aos pés da majestade divina com humildade, com profundeza, num ímpeto de reconhecimento por todos os benefícios recebidos até aquele dia, pela noite transcorrida e durante a qual lhe foi permitido, ainda que sem consciência disso, estar com os seus amigos, com os seus guias, para aurir no contato com eles mais força e perseverança. Deve ela subir humilde aos pés do Senhor para lhe recomendar a vossa fraqueza, para lhe suplicar amparo, indulgência e misericórdia. Deve ser profunda, porquanto é a vossa alma que tem de elevar-se para o Criador, de transfigurar-se, como Jesus no Tabor,
a fim de que lá chegar nívea e radiosa de esperança e de amor. Então, nesse primeiro momento, né, do comentário de Allan Kardec sobre a maneira de orar, nós vemos, né, que o dever principal da criatura é estar sempre ligado ao Criador. Certa vez, um companheiro espírita fez uma figura, né, sobre a prece, que eu acho muito importante para que todos entendam. Né? Nós temos em nossa casa uma luz, uma lâmpada, né? Essa lâmpada precisa de energia que é gerada lá na hidrelétrica, ou na termoelétrica, ou na termonuclear, né? A forma de gerar a eletricidade. Hoje nós estamos já usando, graças a Deus, né? E o Brasil está caminhando para isso, na energia eólica, né? Que é a do vento, né? Que é limpa, não contamina a atmosfera. Mas, então, o que acontece? Né? Mas para que a gente consiga acender a lâmpada, é preciso que a gente vá até o interruptor e, né, movimente o interruptor. Né? A prece é esse interruptor, né, que vai fazer com que haja luz em nossas vidas. No segundo momento do comentário de Kardec, então ele fala, né, de como deve ser feita a prece. E que essa prece deveria ser feita, né, no momento em que o espírito retorna a um corpo físico. Quer dizer, no momento que uma criança nasce. Aí eu me lembrei, eu tinha um vizinho, uma família, né? Essa senhora tinha um filho, né, que casou, a esposa ficou grávida. E uma noite nós acordamos com ele na rua, gritando, mas gritando mesmo. Portanto, ele gritava que nós acordamos, eu e minha esposa. E ele gritava, meu filho nasceu, eu tive um filho, eu sou pai, né? Só que completamente embriagado. Então a gente vê, né, que se é essa forma melhor de comemorar a chegada do filho, ou se ele estivesse lá na maternidade, mesmo que na época talvez não fosse, né, não se deixava o pai assistir o parto, mas mesmo do lado de fora, né, se ele estivesse orando por aquele espírito, não seria muito mais útil, muito mais benéfico para aquele espírito? Então, a prece, ela tem esse valor que muitas vezes a gente não, como eu falei no programa passado, ainda não dá o devido valor. E uma coisa também que eu queria lembrar é que, atualmente, a família hoje não está mais ensinando as crianças a orarem. Por isso, as crianças estão vindo aí, né, um grupo de espíritos extremamente inteligentes, mas rebeldes, avessos à disciplina, e é preciso que o lar esteja sempre em oração para que essas crianças, esses espíritos, possam se aquietar. Eu tenho uma... Também é a única que eu tenho convívio, né? Uma neta. Ela tem problema, como meu filho também tem, ela nasceu também com problemas. E o problema dela é um pouco mais complicado que o problema do meu filho. Para tudo, para se comunicar, para entender as coisas. E, infelizmente, ela, eu percebo, não está tendo assim, a educação que deveria ter da mãe, que também é problemática. Aí, sobrou para quem? Para a vovó, né? A vovó que já está há 75 anos na doutrina, né? É, graças a Deus, porque eu digo sempre, fui criada num berço espírita, e isso foi muito, muito bom. É, não, nunca quis assim, ver outra doutrina que não fosse essa que meus pais deixou de herança para mim. Foi a melhor herança, a melhor de tudo e qualquer dinheiro
foi essa doutrina dos espíritos que meus pais encaminharam desde criança. Infelizmente, eu não posso fazer pela minha neta ou levá-la, né, para a doutrina espírita. Mas, conversando sempre com ela, quando tem oportunidade, eu vou incutindo na mente dela o que eu aprendi e que deve ser feito, né? E ela não sabe, não conhecia o Pai Nosso nem Ave Maria. E eu comecei a incutir na mente dela. E ela está quase falando todo o Pai Nosso. Quer dizer, isso é uma bênção, né? É uma bênção. E eu perguntei à mãe. A mãe também acho que não ora. Fica meio difícil. Eu acho que é uma inicialização, isso é importante, porque eu fui criado num berço evangélico. Então, o que eu aprendi durante aquele período foi o Pai Nosso. É claro que isso é importante e fundamental, mas hoje, compreendendo um pouco mais, né, a nossa doutrina, é como o Sr. Lidiane falou, uma criança vai nascer, mas a gente renasce todos os dias. E ele fala ali bem claro exatamente o agradecimento e o pedido para essa noite em que nós provavelmente estaremos indo ao encontro dos nossos guias, dos nossos mentores. E isso é fato, a gente precisa ter essa tranquilidade e agradecer exatamente pela oportunidade de reencarnar. E à medida que a gente vai aprendendo, isso vai dando mais capacidade de você intimamente falar com Deus, direto a Ele nas suas preces. Porque às vezes uma prece num ambiente com muitas pessoas, você se sente um pouco mais intimidado, né? Você se sente assim, né? Eu acredito que se as pessoas fizessem um mantra de manhã, ou levantar-se de manhã, o primeiro mantra que eu falo é um só. Senhor, obrigado por mais este dia que vai começar. E todos os dias, sobre todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. É um mantra. Sim. Quer dizer, você usando umas palavras dessas, você se arrepia, cara. Uhum. Você se arrepia porque você se emocionou e a tua emoção se transformou em energia. É, que dentro desse mantra a gente tem ali, né, a benevolência, a indulgência e o perdão, porque esse é o grande exercício. Você tem tudo dentro desse mantra. Exatamente. Todos os dias, sobre todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Obrigado, meu Pai, pelo dia que começa e logo mais à noite eu converso com o senhor outra vez. Perfeito. Eu costumo usar isso. Eu convivi com uma pessoa, era uma senhora, ela foi cozinheira do meu avô, ela era evangélica, mas ela, eu tive uma ligação assim, muito grande com ela. Que todas as vezes que eu ia na casa do meu avô, fora que não fosse um dia de festa, né, eu ficava mais tempo na cozinha com ela do que em outro lugar da casa do meu avô, né, porque ela era uma criatura assim, muito calma, né, era de pouca cultura, né, mas era uma pessoa muito calma, muito sincera, inclusive, na religião que ela abraçou, né, e ela sempre orava, né. De vez em quando ela parava assim, fazia uma oração. E muitas pessoas condenam, né? Ah, isso aí é fanatismo religioso, né? Fanatismo, está toda hora orando. Mas não é melhor orar do que a gente está falando mal do próximo? Não. Não é melhor a gente estar fazendo uma oração do que estar reclamando da vida, né? Então, bendito fanatismo, né? Se a prece, e eu sentia nela que realmente a prece que ela fazia, as orações, ela fazia assim bastante, não entendia, não conseguia entender, né? Mas eu sabia que aquela prece estava sendo feita do coração, de uma pessoa muito simples, né? Prece sincera mesmo. Bem melhor, esse, né? Esses agradecimentos pelas pequenas coisas que acontecem, às vezes a gente não está enxergando, é como se fosse, né? Alguém daqui a pouco, mas toda hora você fala isso, toda hora. Mas é exatamente porque você está se sentindo. É muito melhor do que só agradecer naquele momento em que um grande incidente ou acidente aconteceu e aí você agradece. E esqueceu do restante, né? Então, isso não é fanatismo. O negócio é meio complicado. Porque eu, por exemplo, fui criado na Igreja Católica. Eu fui católico.
fui católico de fazer primeira comunhão e tudo mais. Só que eu, frequentando a igreja católica, eu não entendia nada que o padre falava. Eu digo, esse negócio de latim não é comigo, não. Então, depois ele mudou. Isso é antigo, depois, hein? Eu mudei também de religião, né? Eu não vou mudar de religião, porque isso não está dando para mim, não. Aí vim para a doutrina espírita, estou aqui até hoje, estou muito feliz. Graças a Deus. Lembrando que um dos assuntos que foi tratado em programa anterior foi exatamente das preces ininteligíveis. Isso, né? Ininteligíveis. É, que é... Realmente, para a gente entender e acompanhar a prece em termos de vibração, é preciso que a gente esteja entendendo o que a pessoa esteja falando, né? Ou a pessoa que quer falar, mesmo que fale uma prece em português, mas usando um português lá do Fernando Pessoa, né? Que é extremamente rebuscado, né? Também não vai funcionar, né? Então, a prece deve ser aquele momento em que a pessoa deve agradecer e... Realmente, Deus não está preocupado com a quantidade de palavras, mas sim com o quanto de vibração de amor a gente coloca nessa prece. Isso é que é o mais importante. Em palavras sinceras, né? Sendo sincero, exatamente. Né? E não ficar só orando no momento de sufoco, né? De desespero. Né? Vamos aprender a orar quando a gente tiver dificuldade, mas também... nas graças recebidas. E no final do Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec acrescentou uma coletânea de preces, né? E ali nós vamos encontrar preces para cada situação de nossa existência. As pessoas que têm dificuldade em formar um pensamento na oração podem abrir o Evangelho lá no capítulo 28 e procurar, né, a prece que naquele momento ele está precisando. E com certeza vai encontrar. Nós então estamos chegando aí ao final do nosso programa. E vamos à poesia, que é uma poesia do nosso companheiro Atlas de Castro. Ele foi um espírita, né, lá mais ou menos da nossa região. Ele residiu muito tempo em Ricardo de Albuquerque. Quando o professor Leopoldo Machado desencarnou, ele assumiu a presidência do Lar de Jesus durante muitos anos. Muito bem, e tem o seguinte título a nossa poesia da noite de hoje, é Coração em Prece. Quero sempre seguir a longa caminhada, não me deixes, ó Deus, caído pela estrada. Dai-me força, Senhor, para que eu possa um dia viver envolto em luz, nessa luz que irradia. O teu divino olhar de demência, de clemência e piedade, lua iluminará o mundo, essa luz que há de encaminhar os bons, converter os perversos, reunir junto a ti teus rebanhos dispersos. Luz que é um sol de brilhar sobre justos e injustos, enseara tornando os caminhos robustos. A luz que vem de ti, dai-me afinal que eu faça do meu peregrino pela terra uma graça. A graça de lenir os corações aflitos, de levar essa luz aos bárbaros malditos, aos báratros malditos, onde o mal se enfurnou, onde a trova nogueira e um gemido de horror na fúria que esbraveja. Dai-me, Senhor, que após o meu dever cumprido, eu possa bem dizer a dores que há de sofrido. Vamos então à nossa prece, irmãos. Querido Mestre Jesus, te agradecemos por mais essa oportunidade de estarmos aqui juntos estudando o seu Evangelho, Senhor, e que possamos efetivamente nos agraciarmos dessa oportunidade de fazer a nossa prece íntima ou a nossa prece coletiva, porque precisamos também lembrar dos nossos irmãos necessitados, estejam onde estiverem, que não tiveram ainda essa oportunidade, Senhor, que nós possamos também orar por todos aqueles, Pai, que em algum momento já tiveram essa oportunidade, mas não progrediram, Senhor.
que eles também possam ter essa oportunidade, que nós possamos estar atentos para aplicar tudo aquilo que estamos conhecendo, que estamos aprendendo no nosso dia a dia. Sabemos das dificuldades, Pai, por isso te agradecemos todos os dias. E obrigado pela oportunidade desse estudo dessa noite, Pai. Te agradecemos mais uma vez e que assim seja, Senhor. Este foi mais um programa Culto Cristão no Ar, que ofertamos ao seu coração pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro. Volte a estar conosco na próxima segunda-feira, neste mesmo horário. Thank you.